sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, tested by the potion, loving this devotion. Penedo 360. Aqui, como muitos já conhecem, é o centrinho de Penedo. À esquerda, a forma como a gente deixa organizado para que dê para ver as opções. Passando pelo Mirante, Paraty, Cunha e voltando para Penedo. Faltou aqui incluir o Poço do Tarzão, restaurante, que eu acho que é legal. Já mostro para vocês como é que eu incluo. Encontrei ele, adicionei no roteiro, eu coloco ele na posição correta e automaticamente o Google já deixa na sequência certa. Esse roteiro vai estar no link da descrição. Então, começando, aqui é a casa da Finlândia. Do centrinho ali de Penedo até o portal dá uns 5 minutos. Aqui é o portal. Nessa fotinho, tá vendo? Na esquerda tem um posto Shell. Já é uma dica pra parar. A foto principal foi tirada aqui. Bom, saindo de Penedo, à direita, a gente vai sentido a rodovia Dutra. Se você for pra esquerda, aí você vai pra Visconde do Mauá, que é o outro canto do Parque Nacional Itatiaia. Seguiremos sentido Rio de Janeiro na Dutra até a cidade de Barra Mansa. Esse trajeto é muito bom, é um trecho muito gostoso da Dutra e, como vocês conseguem ver ali, depois de Porto Real até Barra Mansa, ótimas curvas até a gente pegar a direita aqui sentido a cidade de Bananal. Antes dessa viagem eu não conhecia muito bem a Rodovia dos Tropeiros, mas essa aqui é a Rodovia dos Tropeiros, já vou falar melhor daqui a pouquinho. Basicamente a gente nessa viagem aqui pegou uma parte, a gente parou ali na fazenda Boa Vista, que é um lugar famoso de café. Basicamente é um roteiro aí que a Rede Globo filma. Tá vendo esses pontinhos verdes? Eu já vou trazer sugestões de roteiros aqui para Tropeiros, mas Tropeiros ficaria para a esquerda, a gente pegou um trechinho pequeno. Basicamente ali a gente continua. Eu recomendo vocês depois olharem ali esse hotel fazenda Boa Vista, muito bonito, mas não dá pra entrar aparentemente.
Dali a gente continuou e já o próximo ponto aqui, ó, já é, salve aí nos favoritos, Mirante, que é depois daqueles túneis antigos na RJ494. Então basicamente a gente pegou sentido Rio Claro e Lídice. Essas são as duas cidades que você tem que colocar no seu mapa para o mapa dar certinho. Antes dessa viagem, eu tinha dúvida se a estrada era de terra, se era de asfalto. Posso afirmar que a estrada é muito boa, valeu muito a pena. Sentido Angra dos Reis, tá bom? Vou montar aqui outra opção de rodovia dos tropeiros completo. Então, o pontinho verde primeiro era Bananal. Penedo até Bananal. Bananal até Arapeí. Vamos adicionando aqui os lugares. O próximo eu acho que vai ser Areias, São João do Barreiro. Ah, eu lembrei que eu coloquei um lugarzinho aqui pra, de café. Ó, eu vou clicar nele. Primeiro eu aperto o botão concluir. Depois que tá com o botão concluir, eu posso clicar nesses favoritos e só adiciono parada. Vou fazer isso um por um. Por isso que eu deixo o meu mapa cheio de favoritos. Agora eu vou selecionar aquele ali que é João São José do Barreiro. Já adiciono também. Eu vou adicionar o próximo aqui. Agora é Areiras? Opa, não. Morro Frio, Mirante Natural. Todos esses lugares eu não fui ainda. E o próximo eu sei que é Silveiras. Esse eu fui, tem que atualizar de verdinho para azul. O Google Maps tem essas funcionalidades, tá? E aí eu coloco Penedo de novo. Vou colocar Penedo para ele fazer o 360, rodovia dos tropeiros. Ah, tô ajustando aí exatamente onde que fica o cafezinho lá, o almoço. E tá aqui, ó. Mais uma opção de roteiro Penedo Tropeiros, tá vendo? Conceito 360 de novo. E agora vamos fazer a última sugestão, Penedo Tropeiros Cunha 360. Então eu já mantive aqui Silveiras e eu fiz esse roteiro na sexta-feira. Coloco agora Campos de Cunha, Cunha e Penedo, e ele já vai dar automaticamente o 360. 80% desse roteiro agora aqui é estrada de asfalto, pequenos trechos de estrada de terra, principalmente de Campos de Cunha até Silveiras, um trechinho também de paralelepípedo, mas muito bonito. Adorei esse roteiro, viu? Inclusive, se você está saindo de São Paulo, recomendo você fazer isso ao invés de ir direto pela Dutra. É isso aí, espero que vocês tenham entendido, curtido, até a próxima, um abraço, tchau, tchau.